Bom, a Marinha das Ondas é uma prova que se pode chamar uma clássica já do motocross nacional. Uma das provas que tem uma característica que é o piso muito difícil de areia, que é uma espécie de desafio, para um grande desafio para os pilotos, mas é uma prova que mete sempre à volta de 4 mil, 5 mil pessoas, 4 mil espectadores, é o normal aqui na Marinha das Ondas. O campeonato nacional está no início, portanto estamos na segunda prova do ano. Era para ser feita a abertura em Águeda devido às condições climatéricas, isso não aconteceu. Portanto, estamos na segunda corrida, está a correr muito bem, o tempo não nos está a ajudar, mas em termos de organização e pilotos responderam ao nosso apelo e vieram em massa. Esta corrida acho que está tudo muito bom. Para o dia de hoje era ganhar a corrida e conseguir vencer a Manga Elite. Sei que vai ser muito difícil com as 450, mas um pódio na Manga Elite já seria bom. Conseguimos manter um nível à volta dos 70, 80 pilotos por prova, que eu acho que é muito bom, tendo em conta que é um desporto dispendioso. Estou muito contente porque arranquei nas duas mangas, arranquei muito mal. Fiquei sem óculos a meio desta manga, não pensava conseguir lá chegar com esta chuva e estou muito contente. Este campeonato ainda faltam 3 corridas, se não me engano. Quero continuar assim, esforçar-me o máximo todas as semanas nos treinos, no treino físico, no ginásio, na alimentação e, acima de tudo, quero ganhar corridas. Não estou a pensar no campeonato, quero satisfazer-me a mim próprio.